televidente, danke, pa quedar en sintonía con CBA. Nos ha anunciado con nuestro papi AVE, con dos empleados de Fundación Material, no Fundación Material, Fundación de Manejo de Adicción, ante la señora Faris, Rosana Faris, es un psicólogo clínico, ante la señora Daniela Pengel, que es un traductor social, que es un traductor especial de un afdeling, que está dirigido arriba a Hobinan, que está adicto, comportación de adicto na FMA. Tiene una conferencia también en el comienzo de septiembre en torno al fenómeno aquí, pero por mí que nos llega a la conferencia, nos también papicunan en torno a adicción moderna, que nos llama adicción de internet, social media. El estudio nos explica a nosotros, para nos comprender que el tipo de adicción aquí tiene un daño cerebral que el otro tipo de adicción, droga, alcohol, etc. Esto es muy importante para sobra. Si vos tenés, vos podés adicto a internet, tanto hoy en día, internet como una tecnología moderna, habría indispensable en el mundo de enseñanza, un rondo de jóvenes, tanto de cosas para nos para que tú no llegues, con nos me se atender con él. ¿Bon? Señor Faris. Buen día. Señora Pengel. Buen día. Gracias por estar en el programa. Sí. Anto nuestra palabra que nos podríamos otro, Daniela, Rosan, Kate. Correcto. Ok, también de la evidente comprender que, pues, para respeto, nos llamamos otro, de otra forma, pero nos podríamos otro nombre delante. Correcto. Bueno, nos que papi que vos han ave, en torno a conferencia, promete que nos papi en torno a ese, vos son dirigimos a mí, es un vecino, es evidente, pero nos que tiene también, ¿qué cota un psicólogo clínico? ¿Qué cota un traductor social? ¿Qué cota un joven? Vamos a comenzar así. Ok, sí, buen día, televidente. Mi nombre es Rosan Faris, mi Zorg Manager en FMA y mi psicólogo clínico, aquí te voy a explicar. Un psicólogo clínico estudia la comportación de gente y enfermedad mental para ayudar a personas a por llegar a mejoranza de un estado mental y mejoranza de problemas en cuarentena en comportación. En el caso aquí, me he especializado en adicción, en problemas de adicción y también en comportación de mucha y problemas en discernimiento con mucha y joven. En FMA, me tengo 17 años trabajando. Mi trabajo consiste en el momento en aquí de dirigir cada un departamento en FMA. FMA tiene 5 departamentos, de cada uno de ellos tiene una meta diferente. Nos tiene un departamento que comienza el año pasado, 17 años pasado, 20 años pasado, que está con adicto en crónico de Bacaya, que actualmente ahora aquí está en un afdeling con nos, viene junto con Clínica Capriles, que es un afdeling que se llama Dios Ciudadami, un millón mañana. Nos viene junto para dar un mejor servicio a los clientes que tienen. O vivía problemática en double, que me anta usa droga, pero también tiene problema en psiquiátrico. Anto inana nata llega, me hinta, nata come, promete que no come, nata tiene que baña, sino no por come, entonces nata saca porque bañamiento es importante, nata come. Después nata un rato para por hacer algo de manan mes, o pedir nata para eso se gana un curva, pero su noche no hay lugar para que te drumi. Non c'è un caso, non c'è un DAC, dove si vive in una ribacca, non c'è un dia, non c'è una cosa curva, per il merdia non vuole come, non c'è una tarda, non vuole chiedere in camera, non c'è un camera, DAC camera, che non c'è un dia, non può dormire, non c'è un altro afdeling, che può chiedere a noci anche, però non c'è un dia, non c'è 5 o 6 ore, non vuole come, non c'è un dia. Un rato más de 8 horas, para ahora la afdeling y el cliente que también en día tercera, anda para acá y back. Entonces, tiene un grupo de clientes ahora que queda, que el cliente no tiene un problema psiquiátrico grave, con tabú de Clínica Capriles, nada queda drumi. Entonces, está más o menos 3-4 clientes que queda drumi. Sobrado en día, está más o menos,
Nós por conta per dag, mais ou menos, 30 para 40 clientes que tomam serviço. Essa é uma afdeling que ela hobby aí passar na FMA. E tem curso de tempo, nós podemos dizer que a FMA queda desorientada mais ou menos. Nós não queda parar somente no edicto crônico para dar uma ajudança para sacar fora de casa, mas nós começamos na eigenlijk juda toda a população na kuting. Então, fora de jovem que está suspeitado que maior está suspeitando que está adicto, tem outro extremo. Kuta e adulto kutinya kamo problema di addiction tur inana den diferente ene mujer ene hombre diferente tipo di droga tur ese inan FMA ta abarca pa dunanan tratamento pa dunanan un guia pa nan por stop addiction kunan ti of tenele bau di control so ti miana nota stop completo pero nata tenele bau di control anteori pota mira ku den curso di aena lo che non sabinta asita mas prevention. Com tanta sina que nós tra com escola, com empresa, nós tra em lugar de trabalho, caminho, de higiene, que tra, nada funcional, mas a mim, que tra todo dia não trabalho, mas não tem uma adicção. E não que quita foi de, porque está livre. Você está mandando uma cadeira que está marana, gente, porque está livre. Eu tenho trabalho, eu tenho família, eu tenho tudo, mas toch é coisa que tem uma mara. Então, não está eigenlijk juda en dan pa toch piba un tiki mas mio con una vida mas funcional con anti un famiglia mas dushi con un potra mas tranquil tor di kibra con una addiction tri pesei non sono da rech nos mes solamente ri dicto di kaya co bibia enfermati image of the stample e cuta dicto cronico però non sa tratta riba tur tipo di gente, es tur tipo di gente. E attualmente ori den anya aquí nos ha comenzar rechnos mes hobby pa studia fenomeno di addiction na internet y na gaming. Pas dos cos na aquí ta viniendo cada vez más ca nos juventud pa así ni nos comienza anya herment di tratamento pa nos anya gente nan ku ta bin trinos aquí nan para nós por tudo e tratamento também para esse não que está hey é coisa que abrir um problema para mim. Ok. Mas, Jorge, se não está aqui, não? Mita, nós temos back de a conversação televidente e como são, que está um adicto, a mim está gostando de uma comportação de adicto, como você reconhece que tipo de adicto você tem, vou mencionar um par, mas laga nós, laga Daniela também. Saludar e apresentar a sua vez. Bom dia, televidente. Meu nome é Daniela Pengel. Eu sou trabalhadora social. Eu trabalho com a função de case manager. Eu sei que nós estamos atendendo a outra área de um cliente, a sua vida familiar, só para ter algo de fazer, ou ajudar, para ter algo de fazer, para estar ativo na escola. Então, nós estamos atendendo a banda de departamental com o psicólogo. Nós estamos nessa conversação, mas nós estamos atendendo bastante a parte da ronda de cliente também para a porta funcional, para o seu tratamento porta mais exitoso que possível. Sorry. Então, sim, a mim está trabalhando bastante a unidade de tratamento ambulante, nós estamos atendendo jovens, nós estamos atendendo adultos também. É um trabalho super doce. Muito paciente para estar muito doce, sim. Então, agora que é verdade, é coisa novo, é fenômeno novo que tem, com a internet, first loving, é um coisa que está super interessante, mas nós vamos ampliar bastante tribo de aqui rato. Mas, sorry, normalmente, o que nós atendemos com essa área é parte de adicção. Kiko tem adicção, maneira Rosana acaba de explicar agora. É porta um coisa que você usa, uma substância que você usa, mas é porta um comportamento também, coisa que você faz, que é um prazer para você, mas depois de tempo, você não pode controlar mais. Então, você tem consequências negativas que você apresenta. Cada vez é prazer, você vira menos, então é consequência negativa, você vira mais tanto. Normalmente, se algo, se você está fazendo algo, então tem consequências negativas, você pensa, eu tenho que stop dessa coisa aqui, porque eu não estou trazendo prazer para mim mais. Mas, no momento que você está adicto,
e timbo den sugara manera Rosana bisa que meni timbo wanta e to controlabo anto ni mas que quanto bo asibo best of bo purba stop e nota baia sina fasi anto eri se itenda nanko eigenlijk de binse reconos no to turende que binse reconos pues verdad nos tiene stempel ku no sa atende e adicto crónico na riba kaya so pero se nota e caso e cholo yes den boca di pueblo e cholo nan e se go piene te quiere ku no sta trata so pero nota sina e ore ta bom po nos bo para que tu na e die kon even maar als een ontstaan een impressie hebben per visie en missie en metanam die even maar kon het in kan een andere kon maar kom de kabel kon ons dat kun dat traku certo klinica nam psychiatrico die andere organisatie kan ons een traku nee ons per vijfde pijn een vista die kiko even maar ta en kiko no bon FMA Alanta com emissão 20 anos passado, que quase 21 anos passado, com emissão para prevenir, das turcos com a prevenção, com a fase promê com um gênero virar adicto, para borrar se, para tuna informação, tuna training, turlo qual com ta encerar, atacar problema, promê que virou problema. Então, tem esse aí, nós temos grupo de peer educators, que está guardando formado e treino para dar informação na escola. Então, vai dar uma vorlecta na escola, então, nós temos Ana e jovem fora de trempão, que cultura de droga não está. Hoje dia, é aí que nós começamos uma vorlecta de internet. Que é o fenômeno de internet, com botin que tem aqui dopo, para não cair em cara de e dependência na social media, na Facebook, pero também na gaming. Então, nós começamos a caminhar nos vorlechtes, não é aí que vai mais de era novo, me explica, era de tecnologia. Então, dori tanto tecnologia, bota mira, eu era que também está bem bem, sua consequência na negativa também. Então, eu tenho que atacar, eu era preventivamente também, dos de vorlechtes, dori informação, eu tenho que atacar o problema mais rempão possível. E a visão de FMA é a prevenção, mas também tratamento. Antes nós sabíamos cuida, cura e prevenir. E se está batendo até o ano passado, nós replanteamos a visão, porque a adicção ribossomense, o problema de adicção ribossomense, não é um problema que está cura, é um problema que você pode tratar. Então, a gente que está dentro do tratamento, mas se conhece bom que o seu problema está, então sabe agora em que momento ele está de ajudança, ou que hora está base de recair em sua comportação de adicção, para por ganha. E tu sabe, trove para seguir, mas não tem um custo de um dia para outro, para a adicção está disparse cura. Não tem um remédio que está cura tampouco. De sério, nós replanteamos a visão, nós não temos a palavra cura mais, mas nós temos a palavra trata. Com um tratamento que você tem para ajudar, então, agora você está constantemente em um tratamento, você vai lograr que está fora de adicção. Que está fora de adicção, é aquilo que você está mantendo fora de adicção. Se me compreender bom como está explicando, Rosane, é tende a ver com treinar uma pessoa para dominar um impulso interno que está promete e te reconhece que o impulso está vindo. Que você pode comportar de tal correto. Forma. Correto. Correto. É essência, essência de tratamento, tá? Não está para pedir de gana, of craving, of desejo irresistível para fazer um coisa. Você sente que você não pode ficar assim. Mas em mente, a gente diz assim, não dá um café, não dieta mal, você não tem dolor de cabeça, não tem que dizer, não por sim beber é café. Não por sim dar uma cigarrilha. Me gente na Atalanta promete coisas. De certa maneira, um drang, um desejo irresistível, não se chama na inglês craving, que é basicamente dentro do tratamento, o que você tem é reconhecer que hora você tem craving, que você tem impulso, não triggers não interno, agora você está depressivo, agora você está contente, você tem gana, que hora você tem gana, quão forte é gana está, como você pode controlar. Para mim, gana manter a boa. Onde até o gana comigo, tem que stop de bai, para mim não arranha e gana. Quem está errando na ronda e me cura, me papo com não, me gana está barra.
Dus het is enteramente un tratamento riba hopi riba comportación, pero hopi riba pensamento también. Pa sobra e gente ya acaba ora de un adicción su patrón de pensamento ta cambia. Ando chi che ta comienza a pensa ta come mester di je pa mi funciona. Sin je mi no por viva. Anterei bota comienza na cambia yu de cambia ta metur su pensamento na pa pensamento na más realístico. So ya acaba et in pensamento na ko hey sin je mi bo viva. Anterei di mes na comportación na actuación ta ba riba na pensamento. De seri bota mira ta me parte emocional ta un rol. Dus toen is het nou ons te tratten, FMA, de differente manier. Dus de parte di tratamento, bote un tratamento cu ta ambulatorio, ma ne e tratamento cu Camina Daniela ta forma parte di team, cu ti psicologo e traduttore social, case managers nan cu ta tra junto pa ayuda e persona llegana por eigenlijk ti mas dominio riba intere problema. Nel momento cu nata llega e inana nata un programma más o menos di 6 pa 8 siman pa logra di abstenere nan mes e después nata logra di cambiare un comportamento in cambia una maniera di pensa. Es basicamente ese e trattamento da passare invece. Però ti un trattamento tamme cu ta residencial recientemente promedio augusto non sai un afdeling a seca. Also, antes botati un fundación con nosotros tratamos con la fundación Esperanza. Sí. La fundación Esperanza lo que está haciendo tratamiento residencial clínico es identificar con gente que tiene cuadro opgenomen, entonces nanta va interna, nanta que de nanan 3 luna, 6 luna, 9 luna depende. Te con año máximo va a entrar ve problemático, pues sombra y acaba es un problema con a atacar más áreas de su vida, también en un comportamiento ya no tiene trabajo más, ya no abide en una situación un poco más difícil, como no puede tratar de una manera ambulatoria. ¿Qué problema era múltiple? Sí, pues ambulatorio en también un día para semana, o dos días para semana, también en una cita, también en casa, también en trabajo. Pero ahora ya acabo en que está sin sin un camino de vida, o no, no tiene una familia para sostener, o no tiene un trabajo. Bota mira che la comincia a perdere certo area di subita e mister bordo opgenomen pa dune un trattamento mas effettivo. Anto promedio gestos, dus vamos a ver aquí tiene 3 siman, apenas que stichting aquí abira un afdeling di nos, dus stichting mes a stop di existi como stichting ante la abira afdeling Esperanza. Dus ahora que no sea un afdeling acerca, cuta duna trattamento residencial. Dus necesita un grupo tamme di trattamento. Verder wordt een afdeling waar ik hier kuta de training en voorlichting, kuta andere parte van ons missie. Nos de ons missie novo, nos aponele preveni, trata y educa. Dus nos hein que aspecto educación en je, pas nos te quiere hopi den educa gente pa ku fenómeno de adicción pa nam tambe por ayuda a otro gente. Entonces ahora que nos hay una última que nos forma Hopi Trainers, Daniel también está un trainer de adicción para dar una training a otro gente en que trabaja en diferentes caminos con gente para ayudar a esa con ayuda a personas en que tiene adicción. De esta manera, trainer, para ayudar a otro gente para tener más comprensión. Nos train docente, nos train police, nos train de láser, ahora que uno dice que nos train médico, nos train líder de barrio, nos train enfermero, nos train de un comienzo también tratado social. Dus nos dirigimos a diferentes trainers, a diferentes grupos de comunidad para por eigenlijk riba e conocimiento, riba e nos considera FMA como e instancia de conocimiento riba adicción. Dus er is todo el conocimiento que nos draje over para otra gente por una información correcta. Y sabe okay, que como puedo hacer en FMA, con FMA por ayudar, pero con ABO también tengo caso para ayudar en el antiguo. Ahora la adicción define no solamente como una sustancia, no está pensando en la droga o alcohol, pero adicción como una comportación de no poder dominar un impulso. Anto kota pone bohas un kos ku bosa kisas nota bom pa bohas si yes e seta adis e seta un sistema di comportacion de den sentido nos pota
Nos pode adicto também ainda. Sim, sim. Vou botar de uma relação, até você que relação é parte, não é nota bom papo, mas segundo a água, você não pode largar los. Correto. Nós temos um tratamento também que nós temos na família, não? Correto. De adicto, não? Então, nós temos um comportamento também que está muito difícil para quebrar com nós temos uma codependência. Que mas isso significa que se lá, nós temos um romano ou fungiu que tem adicção, minha vida está de rondo de G. Só para estar ok, se eu não comportar bom, eu virar agressivo, é se fez lá na casa, ou vir para caia, eu só para me cuidar, me custa para estar ok, me está por bacana, tudo que eu me dedico a cunha, mas se eu não logro me ter IP, tortura, hora, des, me dá uma marana de. Desse também, a consequência na negativa da triste papo passou, bota em estresse, bom por dormir, bota preocupar, bom não tem sangue para boqueta do nem inteiro, hora que me tem diferente, coisa negativa que está passando, mas toch, vou sentir assim responsável para a pessoa, assim marana a pessoa também com exatamente um curso que nossa por base é a família não consciente de que lá ganham bem de grupo para não reparar com ele tem mais gente que está passando dor de MS um curso aqui, então para de uma forma assim não por sustentar outro também. Então, agora vou reconhecer que tem mais gente que está passando dor de que, vou também ter único, então vou ter toch mais força para vou por quebrar com a codependência aí. Okay. Ora, você tem uma explicação aqui, então como você reevaluar a visão, assim é mais amplo, então assim é mais discutível também, com um afamado tipo, é choler, não sei se é uma caia, com a cana chuva, está zverfo, mas gente é decente, com também trabalho exemplar, funciona importante, tem um problema de controlar certo impulso, não? Yes. Yeah? Ok. Com grande assim daqui, ornição, está quanto tempo atrás, mais impressão que você tem trabalho, você tem função residencial, ambulante, com esse encanto de outro, é televidente, o que tu compreende? Mais ou menos, com está bom. Nós temos a organização de botar um Zorg Manager, para o Zorg Manager botar um General Manager que está base com o Turco, com nós, mas tem a organização, e nós temos um persona que está assistindo, que está van alles de administratie. Então, um colega que está assistindo, que nos mester, zorg para turcos, que nos mester a parte logística ou vista. Então, ele está em cinco afdelingen. Está em afdeling de Dios Ciudadami, está em afdeling residencial, ambulante, está em afdeling de training e educatie. Então, está em afdeling hoop importante, que está em take and screening. Intake and screening te porta de FMA. E tur gente que chega na FMA e promete caminha quando anda chega na intake and screening. Então, aí, um trato social ou um psicólogo que tá vai papi com nang, não se chama nang um consulente, então vai dar um conselho riba que tipo de tratamento na mestre aí. Ok, de cada um de afdeling nang aproximadamente nós tem afdeling nang que tá consiste de 5 para 6 gente, dos agora aqui Dorco recente, nós temos uma afdeling acerca, mas que nós estamos formando agora aqui 35 gente, mais ou menos. Tem que dizer que o FMA durante a ano abaixo, porque a quantidade de personal, Dorco nos pressupostos de 20 anos aqui abaixo drasticamente, nós temos diferentes cortes, e aí que trouxe nós temos cortes, dos hopi, gente não que, para um outro motivo, a decidir de baixo, tem de não só reemplaçar mais. Então, de maneira que nós começamos a baixar nós quantidade de gente que trabalha, mas, de outra banda, o serviço que nós damos na cita queda. O único custo é que nós temos maneira de tratamento ambulante, agora que não está se ocupando mais coisas de grupo. Mas é tratamento individual que está, vamos se ocupando para fazer tratamento individual. Mas, a investigação está indicando que o tratamento de um grupo para a gente que tem uma adicção está óbvio mais efetivo. Então, para entrar mais dentro de um grupo. Então, nós começamos a engenhar de maneira que todos nós conseguimos fazer nosso trabalho de uma maneira mais efetiva, mas eficaz. Então, nós precisamos com menos gente, com menos sangue, mas todos seguimos fazendo o trabalho que nós precisamos fazer. Nós temos uma relação com o governo, então, é estipular que quanto a turno nós estaria, que nós temos que cumprir com ele, então, nós estamos zorg para cumprir com ele.
Pero no siempre te den conversación con ambas, explican, así van, es aquí, no son por así el más, es aquí, no son por así el más. Antes, yo digo, afdeling de PR en comunicación, no está para televisión, o para radio, o para cultura, es una afdeling no tiene más, no sobre allá. Es decir, una afdeling que te cuesta, o para sí. Eso, para vos, 30, o para de radio, televisión, cultura. Entonces, no es una manera de plantear cierto costo, entonces, te quiere antes, por tanto, no está ahí, un 40, 40 y pico. Entonces, joder, no ya, me quiere seguro un 10 para 5 clientes, cliente, no trato, nos noti más. Entonces, es reducción que nos hace en el gasto. ¿No? Ok, me atende de una explicación, de repente, palabra gobierno está aquí. Entonces, me atende también una explicación de subsidio aba. Ahora, si no se van a comprender comportación, actuación gubernamental, también como un comportación. Anto que nos, por visa, que nos también era último decenio, que nos tiene un sorto de un impulso de gobernación que no puede dominar. Tiene un impulso de medida. Bezuinigen, net arriba, el terreno en el camino no me está así. Anto nos también el resultado de la comunidad. También el tiempo que pasamos de un training también político, en la gobernación, para enseñar a dominar el impulso de busca solución de medida, ¿so? O sea, ese también es una forma de adicto, adicción a medida gubernamental. Sí, sí, a mí me quiere medida no nota cosa, nota algo negativo siempre. O sea, en caso, tengo que tomar cierta medida, no como yo, como que, sí. Pero esta, no, me te quiere tur cosa, me está de un balance así. Y me está estudia, bon, prometo que tomo medida. Riba qua arriba de tomar medida y con consecuencia en medida y tiempo futuro. Entonces, si verdad no tiene un buen vista, un buen análisis, un trabajo junto, pues todo el ministerio no tiene un trabajo junto, pues un tiene influencia arriba otro, educación tiene influencia arriba justicia, justicia tiene influencia arriba salud mental. Entonces, cada uno de ellos que tiene un plan gubernamental completo, entonces más. Un plan nacional tomando en cuenta tu respeto, porque tengo estudio de fenómeno de comportación humana, de consecuencia, no me vuelvo a ver aquí, porque mira, de comportación de joven, con un acto aquí, que es emotivo, de con un llegan a tanto problema, con justicia, ¿no? Ahora, comisana un fenómeno, porque baja en esa raíz, entonces, porque comisa centralizar você mais e não, então você vai dizer, ok, aqui não é o erimino, você vai precisar, eu estou aqui não, eu tenho que dar mais, mas esse é o que vai efeito de um futuro. Okay. Esse é o que você pensa. É interessante, mas você vai para um espaço comercial, okay. Então nós vamos seguir agora e adicção, um novo fenômeno novo, adicção na tecnologia social. Yes. E a minha internet, então sua reprodução, mais bem para o jovem, porque nós sabemos que está netamente a categoria de população jovem, está roupa riba e rede social. Correto. Então, agora, quando você reconhecer, quando você vai se conhecer, então vai chegar na conferência com você. Ok. Televidente, nós temos uma conversação com dois funcionários de Fundação Manejo de Adicção. Conversação roupa interessante. Nós estamos descobrindo, não como perito não, de matéria, está descobrindo um fenômeno novo de adicção, de comportação de adicção. Adicção na tecnologia social moderna, internet, entre outros. Não vai nunca ainda, diz um saber, depois do espaço comercial, aqui na CBA, devo o programa favorito de menta, Coffee e Notícia.